Um homem foi morto com cerca de 5 tiros. Mais um jovem. Desses 5 disparos, 4 aqui, ó. Na cabeça. Esse caso aconteceu também na tarde de ontem. Dessa vez aqui na capital, no bairro do Valentina. Jaceline Marques, ao vivo, conta tudo sobre esse fato. Alô, Jace, bem-vinda, boa tarde. Oi, Paulo, boa tarde para você, boa tarde para todo mundo. Olha, tem duas versões, né? Uma versão de que ele teria ido cortar o cabelo, outra que ele teria ido visitar a família. Mas o que de fato aconteceu? Ele estava parado com a motocicleta, inclusive, Paulo, não deu tempo nem de tirar a chave da ignição. Segundo informações da própria perícia, dizem o seguinte: possivelmente o Gabriel, de 20 anos, estaria conversando com alguém quando dois homens chegaram e o executaram. Vamos ver a matéria de Jonas Batista e eu volto para contar mais detalhes, viu, Paulo, aqui direto do IPC. Nós estamos na comunidade Frei Damião, que fica aqui nas proximidades do Valentino de Figueiredo, numa rua que tem como nome a Vila de Nossa Senhora das Neves, que mais uma vez foi palco de um ato de violência na tarde dessa terça-feira. Pelo que a gente constatou aqui, ao que tudo indica, ele parou a moto, desligou ali naquele local onde ele estava, né? E podia até estar conversando de boa com algum grupo ou com alguém, quando foi alvejado. Ele foi alvejado num cantinho de parede assim, os tiros todos pela direita. Um deles, ele ainda tentou se defender, colocou a mão na frente, né? Foi uma lesão de defesa na mão direita. E os outros 4 pegaram na cabeça. Então ele tem 5 tiros. 4 na cabeça e 1 na mão de defesa. Foi o que a gente constatou. Havia uma moto no local que, segundo informações preliminares, pertencia à vítima e estava, inclusive, com a chave na ignição. Zé Paulo, uns dizem que ele foi apenas cortar o cabelo, outros que ele teria ido visitar a família. Mas o que se sabe é que ele não tem antecedente criminal. A polícia está investigando. O Gabriel é filho de policial militar, que inclusive esteve aqui o pai dele logo cedo no IPC para pegar os documentos para a liberação do corpo, que ainda não foi liberado. Nós estamos aqui, não há previsão para essa liberação. Mas o que se sabe é que ele foi executado, tiros na cabeça e um tiro na mão, o que dá a intenção de defesa, como disse o perito. Ainda é um mistério esse crime, a polícia está investigando e a gente pode voltar, Paulo Neto, a qualquer informação. Estamos esperando aqui o pai dele, que teria ido à central de polícia para organizar um documento. Nós estivemos na central de polícia, mas o pai dele não estava lá. E vamos aguardar para a gente saber se o Gabriel recebeu alguma ameaça, se de fato ele estava conversando com alguém, ou, Paulo Neto, se esses homens saberiam quem ele é. Será que o Gabriel conhecia os executores? São perguntas que a polícia ainda vai responder. Eu volto com você. Já, se a qualquer momento, assim que o pai chegar, se disponibilizar a conversar conosco, você chama e a gente volta direto do IPC para trazer essa fala dele, tá? O espaço aqui está aberto, é mais um jovem que perde a vida e a polícia ainda não tem, como disse Jaceline, muitas informações sobre o porquê isso aconteceu, tá?